Graças à luz. Não sabia que havia outros guardiões patrulhando aqui. Ouça, o meu esquadrão sumiu. Preciso de reforços. E... Ah, você acabou de sair da cova, não é mesmo? Ouvimos o seu chamado. Nós viemos ajudar. Que coragem. Gostei. Mas ainda puxado pro primeiro dia. Ah, eu ter apressado as análises da área não ajudou. E agora? Preciso localizar minha equipe antes que não reste mais ninguém. Aguenta aí. Vou levar você para a cidade em breve. Já cheguei até aqui. Deixa eu ajudar. Sei como é. Ninguém gosta de ser posto de lado. Os guardiões são mais fortes juntos. Não concorda? Você fala igual o comandante Zavala. Tudo bem, então. Prepare-se. A coisa vai ficar feia. Mas faça o que eu digo. E vamos sair dessa. Não vamos te desapontar. Siga o meu sinal.